mais um gol aí da Escola Monsenhor. Hoje aqui. É isso aí, gente. Jogos internos das escolas aqui da cidade de Arapiraca. Vocês viram a escola, um gol da Escola Monsenhor José Soares. Os meninos aqui mandam ver, viu? Marcação ali, o juiz está na frente hoje. Recua a bola, ops, tomou a bola e. Ops, falta aí, juiz. Deu ali da vantagem. Lançamento. Jonathan chegou na bola. Olha, vai. Eita. Lateral aí para a escola aí. Bom senhor José Soares. Gol! Que gol, pelo amor de Deus, que é isso? Ok, gente, daqui a pouco a gente volta aí aqui diretamente do SESI, agora é da prefeitura de Arapiraca, aqui esse espaço belíssimo. Até já!